Wagner Kruska Jr., o Bardo, começando mais uma aula de banjo 5 cordas. E hoje a gente vai aprender uma música diferente, tá? Que é um tema de um anime aí. Eu fiz um arranjo aqui bem legal pro banjo. E a ideia de tocar essa música, na verdade, foi uma sugestão de uma pessoa que eu considero muito especial, que foi o meu primeiro aluno do curso de banjo 5 cordas. É isso aí. Foi a primeira pessoa que eu tive como aluno das minhas aulas online. Essa pessoa é o Hudson. E ele me ajudou muito aí no começo, quando eu comecei, na verdade eu ainda estava fazendo o curso de banjo 5 cordas, ele estava produzindo as aulas, e o Hudson me procurou e falou, pô cara, você não dá aula aí via Skype, eu tô com banjo aqui, eu queria aprender e tal. Eu falei, cara, eu tô agora começando a produzir meu curso online, o curso de banjo 5 cordas, onde as aulas vão estar todas online, vai ficar muito mais fácil de aprender, né? Você pode assistir, reassistir as aulas. Só que naquela época, eu ainda não estava com o curso pronto, eu estava lá editando, acho que a quarta ou a quinta aula ainda. E nessa época eu nem estava pensando em começar a vender o curso ainda. Minha ideia era terminar de produzir o curso para depois começar a vender ele. Só que eu tive uma ideia, eu falei, pô, eu já tenho umas aulas aqui, de repente eu já vendo aí o curso para ele, ele compra, ele já começa essas primeiras aulas, né? Enquanto isso, eu vou produzindo as outras aulas, vou editando, e nisso tudo ele pode ir testando as aulas para mim. E esse foi o trato que a gente fez. Então ele comprou meu curso e começou a fazer as primeiras aulas. Aí ele foi fazendo as aulas e foi me falando, cara, eu acho que isso tá desse jeito. E ele me ajudou muito, porque ele me ajudou a entender como as aulas estavam funcionando para pessoas que estavam começando do zero. Então ele é um cara que estava começando do zero a aprender. Então eu estava ali enxergando quais eram as maiores dificuldades dele. E nisso eu comecei a produzir aulas, né, fazer aulas já intermediárias. Então eu tinha lá pensado em 5 aulas, por exemplo. Então eu comecei a colocar aulas intermediárias entre a aula 1 e 2 e mais aulas. E ele me ajudou muito a criar esse passo a passo no curso. Isso daí é uma coisa que eu já estava pensando em fazer, né? Só que ele me ajudou da forma prática. Pô, eu estou testando o curso aqui enquanto você está produzindo ele aí. Então o Hudson me ajudou bastante aí no começo. E ele sempre pedia pra mim, ô Bardo, faz aquela música lá, Bix no Sake. Eu, puta cara, que música que é essa? Eu nunca ouvi essa música na vida. Eu nem sei que música que é. Aí um dia ele mandou um vídeo, eu assisti.
Aí eu vi alguns vídeos na internet, um monte de gente fazendo, eu falei, cara, beleza, eu vou... E aí eu demorei bastante tempo pra pensar como que eu ia fazer isso, porque eu pensei, eu vou fazer um arranjo bem simples, só pra mostrar pra ele como é que é, ou eu vou trabalhar um arranjo melhor em cima de outros arranjos que eu vejo aqui na internet, de outras pessoas fazendo, tocando em um instrumento só. Eu já vi um cara tocando no violão, ele faz a linha da harmonia e da melodia ao mesmo tempo, eu acho isso interessante. E eu tentei trazer um pouco disso tudo pra essa aula. Então é uma música que dá pra você tocar ela só o banjo sozinho, mas se você quiser tem uma faixa de acompanhamento tocando violão aí, que te ajuda a ter uma base também pra você poder tocar e se divertir com a música. Outra coisa interessante aqui é que o arranjo dela passei por três diferentes níveis de dificuldade, tá? Então nessa aula completa você vai poder acompanhar isso, tá? Esse processo todo. A gente vai começar da parte mais fácil, depois a parte intermediária, e aí a gente vai pontuar as partes mais difíceis, onde eu vou dar também sugestões de como fazer isso de uma forma mais fácil. E essa aula está disponível para os meus alunos do Banjo de 5 Cordas e para os meus apoiadores lá no Apoia-se, tá? Se você não é um apoiador ainda, você pode ser um apoiador e ter acesso aí às tablaturas e à aula completa dessa música. E agora o que eu vou fazer aqui? Agora eu vou fazer um lickzinho aí, ó. E aqui o que eu faço? Eu deixo a posição do acorde montada aqui e uso o dedinho para fazer essas notas duplas aqui, ó. O que eu fiz aqui? E aí cai no dó de novo. E agora a gente vai usar o single string style numa quedinha bem legal aí. Então vai ser uma queda cromática, começando aqui na corda 3. É isso aqui, ó. E aí a gente vai cair aqui. E aí eu vou fazer uma chamadinha aqui que vai se repetir lá de novo depois, ó. A primeira já dou essa atacada, ó. E aí eu fico aqui, ó, alternando entre polegar e o médio. E aí eu toco essa corda aqui, onde eu subo o dedo 1 pra casa 3, ó. E aí é como se eu subisse um reverse roll. Então, ó. Esse último roll é um reverse, ó. Aí eu venho aqui, ó, na 7, né? Aí em vez de fazer o... Aqui eu já vou cair no... Então vamos lá. E a gente cai de novo no... E aí outra queda. Agora a gente vai fazer a mesma queda de 5, 3, 5, 4, 3... Só que agora na corda 3, tá? Aí a gente vai repetir de novo e aí a gente só vai mudar o finalzinho. Em vez da gente fazer esse... A gente vai terminar aqui. Que eu fiz aqui, ó, dois são basicamente dois reverse rolls, né, brincando aqui com cromatismo na corda 1 e 2, tá?
É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado dessa aula. Mais uma aula aqui no nosso canal. Se você não é ainda um apoiador, se você ainda não faz o curso de banjos e cordas, entra lá, você vai estar me ajudando bastante a manter esse canal, manter as aulas e poder estar trazendo aí toda semana conteúdo novo para vocês, beleza? Não se esquece de inscrever, deixar seu joinha e a gente se fala na próxima aula. Valeu, até mais!